Hoje eu tenho um canal novo de YouTube! A amiguinha tá gostando do meu canal e ela tá chegando 2,4! 2,4? Não, vamos lá. A gente tá com 2.153 inscritos até agora. E fala pro amiguinho que vai ter muito vídeo legal nesses próximos dias, né? Amiguinho, hoje vai ter muito vídeo legal, papai. É, nós vamos fazer o vídeo, ó, quer ver? Amiguinho, nós vamos fazer um vídeo indo na praia. E logo, logo o Lourenço vai na praia. O Lourenço só foi na praia quando era bebezinho, ele tinha... Acho que um aninho e meio, mais ou menos, quando ele foi pra praia. Aí o Pedro nem conhece a praia, né, Pedro? Você vai lá brincar na praia, Pedro. Eu também não conheço. Pedro, você vai engolir muita água salgada, eu acho, hein, Pedro? Amiguinho. A gente vai amiguinho. Na casa da vovó, amiguinho. Né? Amiguinho. Não sei. Então, amiguinho, olha. Será que é a campainha? Lourenço, a gente vai também na casa da vovó, né? E fala pro amiguinho, o que que tem na casa da vovó? É uma arrotira. Tem cachorrinho, tem galinha, o que mais? Ganso. Ganso. Cachorro. Galinha de Angola. Aí você vai mostrar tudo pro amiguinho também, né? E a rotila. A rotilinha, né? É, vai ser muitos vídeos bons aí, divertido pra mostrar pro amiguinho, hein? Agora prepara, amiguinho. 2,4. Agora... Ué? Que? Você ouviu, Lourenço? Uhum. Que barulho é esse? Eu acho que é a campainha. A campainha? O que será uma hora dessa? Acho que é um pacote. Um pacote, Lourenço? Eu não sei se tem dentro. Fecha a porta, Pedro. Não tem mais nada aí, Pedro? Fecha a porta, então. Ué, um pacote? Deixa eu ver. Olha, amiguinho, um pacote? Ué, Lourenço, você sabe o que tem aí dentro? Primeiro eu falei aqui no vídeo. Eu não sei como que abrir pacote aqui. Não sabe? Não. O Pedro te ajuda, vai. Vai. Isso aí é um presente que chegou, hein, pra vocês dois, eu acho. Um buraquinho e puxa, vai. Agora só falta rasgar. O que será que tem dentro desse pacote, amiguinho? Não pode ver. Alguma coisa vai. Você tá ansioso, Lourenço? Não. E você tá também, Pedro? Não pode ver. Que é alguma coisa. Nossa, é uma coisa muito legal pelo jeito, hein? Quer ver? O que será que tem aí? Fantasia? Não, com a boca não. Tem que ser com a mão. Vai. Puxa com a mão. Tá quase lá. Não! Nossa senhora. Olha, o que que é isso? É fantasia. Fantasias? Olha, deixa eu ver. Homem-Aranha. Vamos por aqui, Pedro. Olha, tem a do Homem-Aranha. Ai, olha, tô escorrendo. Essa aqui, Pedro, sabe o que que é? É a fantasia do Batman, que o Lourenço já arrancou ali um pedaço. Homem-Aranha, Pedro? Esse é a fantasia do Batman. Você tá feliz, Pedro? E olha isso, olha aqui a fantasia. Olha só, pera aí, deixa eu colocar as fantasias abertas aí pro amiguinho ver todas. Spider-Man. Hulk. Olha, tá. Batman. E aquele lá é o Naruto. Lourenço, agora o canal vai ter muita disputa, hein? E agora? Qual? Agora, Pedro, olha. Dá você, você e o Pedro e o Lourenço vão ter muitas fantasias pra fazer a disputa, hein? Vai ter muita disputa, dá pra fazer. Olha, dá pra fazer o Naruto contra o Batman, Homem-Aranha contra o Hulk contra o Batman. Homem-Aranha contra o Batman. Várias combinações, né, Pedro? Oi. Esse é do Hulk? Vamos experimentar? Vamos lá, o papai vai colocar. Muito lindo, hein, Lourenço? Olha só, amiguinho. Incrível essa fantasia. Ai, meu Deus, o Spider-Man vai me pegar.
Socorro! Socorro! Ai! Ai, meu Deus! Amiguinho, o Hulk! É. Olha só, tem o Homem-Aranha ali e tem o Hulk aqui me atacando, meu Deus do céu! Nossa! Ai, ai, ai! Olha aqui, só. Amiguinho, quem tá aqui? O Batman! Agora você é o Naruto? Deixa eu ver esse Naruto. Meu Deus, esse Naruto ficou muito lindo! Olha! Olha só, amiguinho! Ai, ai! Não, não me ataquem, não me ataquem, não! Não, não, não! Amiguinho, mas eu vou fazer uma batalha luta super-herói. Luta de super-herói? Vai lá então na cama. Olha, amiguinho, vão lá na cama. Meu Deus. O que, que será que esses dois vão fazer? Ô, louco. Olha, o super-herói batalhando. Olha, amiguinho, que Naruto lindo, olha. Ai. Fui. Olha, amiguinho. Fui. Fui nada. Por quê? Você tá muito lindo assim. Por quê? Amiguinho, o que, que você achou? O Lorenzo ficou lindo? E o Pedro, olha. Não, Pedro, chega de ataque, rapaz. Calma, calma.